Olá, boa noite. Nesta quarta-feira, 20 de fevereiro, a polícia de Sorocaba apresentou o suspeito de roubar um camaro amarelo em condomínio da cidade. O crime foi há três meses. Eric Douglas Ferreira, de 28 anos, foi preso em Indaiatuba, na casa da sogra. Ele já tinha passagem por porte ilegal de arma. O crime foi na noite de 21 de novembro em um condomínio de Sorocaba. Eric aparece nas imagens do circuito interno de segurança do condomínio. Segundo a polícia, é ele quem agrediu a família e prendeu mãe e filho no banheiro da casa. Eric, como a pessoa violenta que ingressa na casa, e Pastore, com a pessoa que leva o carro, que deixa o condomínio. O homem que saiu com o carro avaliado em 200 mil reais foi identificado como Carlos Leandro Pastore, de 30 anos. Carlos está com a prisão decretada. A camiseta amarela e o boné grafite usados por ele no dia do assalto foram apreendidos. De acordo com a polícia, logo depois desse crime, no mês de dezembro, ele foi detido por receptação de uma caminhonete de luxo. Pagou fiança de R$ reais e liberado. Camaro Amarelo foi localizado em Indaiatuba dois dias depois do crime. O delegado explica que a dupla mora em Daiatuba e na mesma cidade mantém um esconderijo. Informações levantadas por policiais nos autorizam a afirmar isso, nesse sentido, que ali era um esconderijo. Porque de vez em quando aquela casa recebia esses elementos. É, e a polícia ainda investiga a participação de um terceiro suspeito no crime. E se alguém da portaria teria também facilitado a entrada do trio no condomínio. Foi adiado hoje o depoimento do encarregado de obras de um shopping em Votorantim. No último dia 25, um auxiliar de motorista morreu em um acidente no local. O repórter Renato Diniz tem os detalhes. De acordo com a Polícia Civil, a Oitiva foi adiada por causa de problemas na agenda dos advogados da construtora com sede em São Paulo. Ontem, o depoimento do engenheiro responsável pela obra havia sido cancelado e foi remarcado para a tarde desta quinta-feira. Ainda não há uma data para que o encarregado de obras seja ouvido. Depois desses depoimentos, a polícia deve ouvir o motorista do caminhão que teria batido contra uma viga nas obras de construção do shopping Iguatemi no último dia 12. Na ocasião, a viga caiu. Em cima da cabine do veículo e matou o auxiliar Felipe Gilson Oliveira Bezerra, de 21 anos. Existia a possibilidade de que os envolvidos fossem ouvidos na capital, mas o delegado responsável pelo caso preferiu concentrar as investigações em Votorantim. A polícia aguarda o envio de um laudo da polícia científica e, nos depoimentos, pretende levantar o que realmente aconteceu no momento do acidente, se houve negligência por parte do motorista e se o impacto de uma parte de um equipamento do caminhão com uma viga seria suficiente. Para derrubá-la. Renato Diniz, de Votorantim, para o Noticidade. E uma correção. Eu comentei que o acidente foi no dia 25. Na verdade, foi no dia 12. Quatro pessoas, entre elas dois menores, foram detidos suspeitos por tráfico de drogas em Tietê. As prisões aconteceram depois de uma denúncia anônima. A polícia entrou encontrou porções de cocaína, crack e maconha, na casa em que um deles morava. Os adultos foram encaminhados para uma cadeia da região e os adolescentes levados à fundação Casa. Uma carreta e dois carros se envolveram em um engavetamento na rodovia Anguera, em Jundiaí. A polícia informou que o caminhão bateu atrás do veículo. Uma pessoa que estava em um dos carros sofreu ferimentos leves e foi levada ao Hospital São Vicente de Paulo. O dono de uma rede de supermercados morreu baleado durante um assalto em Mairink. Ele estava na unidade do bairro Jardim Granada quando dois homens armados entraram no estabelecimento e anunciaram o roubo. Ele foi socorrido, mas não resistiu. A polícia não sabe se ele reagiu ao assalto. E para falar sobre esse assunto, eu recebo agora em nosso estúdio o delegado da DIG de Sorocaba, doutor Acaça Aparecido Leite. Boa noite. Boa noite. Obrigada pela sua participação. Sempre a orientação de que reagir nunca, doutor. Sempre essa orientação principal, embora a gente saiba que as pessoas estão sob tensão, é um momento de nervosismo, mas reagir jamais. Como é que a vítima deve agir? Repito, é um momento de tensão, a gente procura sempre orientar aqui, mantenha a calma, procure cumprir a, é, as ordens dadas pelos miliantes para que isso seja o mais rápido possível. Ou seja, o crime ele se perpetre no momento mais rápido possível, que os indivíduos possam ir embora, aí a pessoa fica mais calma. A vítima não deve pedir calma para o assaltante. A orientação é que não faça, por quê? É, a partir do momento em que ela começa a insetar um diálogo com o indivíduo, acaba demorando mais, o nervosismo aumenta e a possibilidade de acontecer um acidente é maior ainda. Agora, observar detalhes da pessoa que está te abordando, isso é importante? Colabora com a polícia? Importantíssimo. É, detalhes pequenos para, para as pessoas, para a polícia é muito importante. Uma falha na dentição, uma mancha. O óculos, cor de cabelo, cor dos olhos, para nós é muito importante no momento da descrição e posterior identificação do meliante. Agora, quando a pessoa percebe que ela vai ser abordada, vê um movimento estranho, ela já chama a polícia, corre, faz o quê? Se ela tiver a condição de acionar o policiamento, essa é a principal. É... Atitude que ela deve tomar. Se não, manter a calma e procurar um local seguro, um local de concentração de pessoas, um estabelecimento comercial, uma escola, uma igreja, enfim, local que ela possa estar sendo vista por outras pessoas. Isso com certeza vai dificultar a ação do criminoso. Vamos reforçar: reagir nunca. Reagir jamais. Muito obrigada pela sua participação é. aqui no Notícia Cidade. Obrigado. O sindicato dos vigilantes realizou hoje uma paralisação em Sorocaba. O protesto deixou algumas agências bancárias fechadas. Os manifestantes percorreram as principais ruas do centro, o que causou tumulto e congestionamento em alguns trechos. Vigilantes entraram nas agências para pedir a participação dos profissionais que estavam trabalhando. Por conta da paralisação, algumas agências bancárias não abriram as portas. Uma lei federal proíbe os bancos de funcionar sem a presença de vigilantes. Os clientes só conseguiram fazer operações por meio dos caixas eletrônicos. Muita gente voltou para casa sem atendimento. Eu vim pagar minha casa, minha casa, minha vida para a estação da casa. Não consegui. Não. Saí de casa para resolver um problema como agora eu saí para resolver e na cabeça resolvendo. Vou ter que voltar para casa, né? No começo do mês, os integrantes do movimento fizeram um ato parecido e as agências também ficaram fechadas. O sindicato da categoria informou que os profissionais decidiram fazer uma nova manifestação, pois algumas empresas e bancos estão descumprindo uma lei federal que garante uma taxa de periculosidade de 30% a mais nos salários. Algumas pagaram 18% e sim faltando 12% e não cumpriram. Umas já cumpriram. E as que cumpriram, nós nem fizemos a manifestação com elas. É, o Sindicato dos Bancários do Sorocaba informou que amanhã as agências vão funcionar normalmente. Os vigilantes também voltam ao trabalho. E uma nova reunião ficou agendada para o dia 1 de março para decidirem se farão paralisação nacional. Sobre o pagamento do adicional de periculosidade, o Sindicato das Empresas de Segurança Privada do Estado de São Paulo informou que o pagamento do benefício só vai acontecer após a publicação da lei. Para ajudar no combate à dengue em Sorocaba, a Prefeitura determinou que a partir de hoje. As unidades básicas de saúde dos bairros Sorocaba 1, Lopes de Oliveira, Vitória Reja e Vila Hortência ampliem o horário de atendimento. O novo horário agora será das 7 da manhã às 10 da noite. Sorocaba está em estado de emergência no combate à dengue. Desde janeiro, a equipe que trabalha no combate ao mosquito foi reforçada em mais 76 profissionais. Até agora, mais de 100 casos da doença foram registrados e uma morte. Quatro pessoas foram detidas no centro de Pilar do Sul suspeitas de falsificação de dinheiro. Com elas foram encontradas cinco notas de 100 reais, além de poções de maconha e cocaína. Eles confessaram que conseguiram dinheiro na capital e pretendiam trocá-lo em comércios da região. Os quatro foram vidos e depois liberados. Hoje, a TV Sorocaba SBT recebeu a visita de um senador do estado de Roraima. O senador licenciado veio acompanhado de empresários da cidade e foi recebido pelo diretor comercial da TV Sorocaba, Roberto Lorenzetti, e pela diretora executiva da TV, Tânia Pavlovski. Ele conheceu as instalações da emissora e o estúdio preparado para os novos telejornais, que serão exibidos em tecnologia HD e que entram no ar no dia 25. A esposa de Cavalcante é sócia da Rede Tropical de Comunicação, detentora da TV Tropical, afiliada do SBT de Roraima. Não ter uma televisão em alta definição realmente está fora de foco. As pessoas, mesmo, buscam ter uma imagem perfeita, que dê uma sensação de estar próximo da pessoa. E o SBT está nessa vanguarda. A quinta-feira será de sol e calor na região, mas podem ocorrer pancadas de chuva. Confira como ficam as temperaturas. Para a Soiaba da Serra, a mínima será de 20 graus com máxima de 34. Mínima de 21 e máxima de 35 graus em Itupeva. Mesma previsão em Laranjal Paulista. Em Sorocaba, a mínima será de 21 e a máxima atinge os 34 graus. Um acidente entre uma carreta e um carro provocou lentidão hoje pela manhã na rodovia Raposo Tavares em Sorocaba. O caminhoneiro perdeu o controle e atingiu a traseira do veículo. Apesar do transtorno, ninguém ficou ferido. Uma viatura da Guarda Municipal de Sorocaba foi apedrejada nesta tarde por moradores do bairro Ana Paula Eleutério. Segundo a GM, eles faziam um patrulhamento quando o um motoqueiro jogou pedras no para-brisa do veículo. Ele foi abordado e, como não tinha habilitação, foi apresentado à delegacia, autuado por direção perigosa e depois liberado. Unidades do Poupa Tempo em todo o estado começaram a partir de hoje a realizar o agendamento para emissão e renovação da carteira de habilitação. O repórter Nula Rubertos tem mais detalhes. O objetivo é que o cidadão não tenha mais que aguardar pelo atendimento dentro do posto do Poupa Tempo. Sobre o assunto, eu converso agora com a Lígia Guerra Geminiani, que é administradora do Poupa Tempo aqui de Sorocaba. Então, quem quiser fazer esse agendamento, como que deve ser feito? Então. O cidadão deve ter a poderá vir aqui até o posto para estar tá agendando pessoalmente, ou aqui também no epopa Tempo nós temos o serviço para estar tá agendando. Ou melhor ainda, ele pode fazer da própria residência dele pelo site do Poupa Tempo. Agora, o cidadão pode escolher o horário que melhor lhe convém, a data também? Isso, o objetivo é justamente esse: é se adequar ao cidadão. Então ele escolhe o dia, o horário que convém a ele. Documentos necessários estão no site também? Todos os documentos estão elencados no site, o cidadão pode tirar todas as dúvidas no site ou, se ele precisar, ele pode vir até o posto e todos os orientadores vão estar passando as informações. Agora é importante que ele chegue um pouquinho antes do horário agendado, né? É, ele tem uma tolerância de 15 minutos, né? Obrigado, Ligia. Eu agradeço as informações. Lembrando o site é o www.eagendamento.poupatempo.sp.gov.br. Nolan Rubertos de Sorocaba para a Noticidade. Vamos falar de esporte. O Estádio Municipal de Sorocaba Walter Ribeiro foi liberado para a torcida assistir ao jogo do São Bento contra o Inter de Limeira logo mais às 8 horas da noite. A assessoria de imprensa do São Bento informou que o estádio foi interditado ontem pelo Ministério Público de São Paulo, pois o promotor não havia recebido os laudos do Corpo de Bombeiros. O São Bento informou que os laudos foram protocolados no dia 4 de fevereiro. E assim que recebeu os documentos, o promotor liberou o estádio para a torcida. Boa sorte. Equipe de 20 bailarinos sediada em Campinas vai representar o Brasil no Campeonato Mundial de Danças Irlandesa. Entre os representantes, dois são de Sorocaba. Vamos ver. Ritmo, sincronia e muito barulho. Essa é a dança irlandesa, modalidade que Denis e Daniel ensaiam em um salão no centro de Salto de Pirapora. Os dois vão disputar um campeonato mundial desse estilo nos Estados Unidos em março. Denis dança há 10 anos e há 5 se dedica à vertente irlandesa. Daniel se tornou bailarino há 4 e já começou nessa modalidade. De acordo com Denis, essa é a primeira vez que o país Participa da disputa. Aqui no Brasil, os campeonatos eles se dividem por modalidade, então é meio geralzão. A gente tem jazz, balé, sapateado e a dança irlandesa entra como danças folclóricas. Internacionalmente, o campeonato é específico, é só de dança irlandesa. A gente compete ou como solista, ou como grupo, ou você pode estar competindo na modalidade que a gente vai participar, que chama Art Drama, que é uma modalidade de conjunto que a gente representa uma história que é narrada através da dança. Cada apresentação irá durar seis minutos e eles contarão um pouco da história irlandesa, mas dá uma palhinha. Pra gente A julgar pelos troféus na estante, eles não vão lá só para competir. A equipe já ganhou prêmios em campeonatos nacionais e a dupla da região está qualificada para o que faz. Imagine uma bailarina europeia vir até o Brasil para provar que sabe sambar de verdade. Foi mais ou menos isso que o Daniel e o Denis fizeram em 2011. Eles foram até a Irlanda. Para receber esse certificado aqui da Comissão Internacional de Dança Irlandesa. O documento está escrito em gaélico, língua tradicional do país que fala também inglês. Eles estão no sexto grau em uma escala de qualificação que chega a 12. Mas mesmo com tanta dedicação, vem a pergunta: por que justamente a dança irlandesa? Traz uma grande... Variedade de cultura, grande variedade é, de povos diferentes, a, a história celta, né, toda a história que trouxe saindo da Irlanda, indo para os Estados Unidos né, e agora a dança chegando até o Brasil. Então, assim, é algo que, que deixa uma curiosidade muito grande em todos nós. A dança é bem parecida com o sapateado, mas, segundo Daniel, existem diferenças. Os sapatos mudam, a postura também muda. A postura é completamente de outra, né? A questão dos braços também. A gente não usa braços na dança irlandesa. No sapateado americano pode ser usado. É a questão dos solos serem muito mais apresentados na dança irlandesa do que no sapateado americano. Agora a dupla fica na expectativa para a competição que começa no fim do mês que vem. Como se fosse as Olimpíadas de dança irlandesa. É a maior competição do mundo que é só focada nisso. Lindo! E os dois sorocabanos que treinam em Salto de Pirapora embarcam junto com a equipe no dia 22 de março para Boston, nos Estados Unidos, onde será realizado o Campeonato Mundial de Dança Irlandesa. Boa sorte a vocês! E a gente fica por aqui. Assista agora o SBT Brasil. Tenha uma excelente noite. Te vejo amanhã.